Sejam bem-vindos ao canal Maravilhas do Nordeste. Hoje, domingo, 30 de junho de 2024, estamos na nossa querida cidade de Brejão, na tradicional Feira Livre. Já convido a todos a deixar o like, compartilhar. E você que é novo, está chegando agora, se inscreva, ative o sininho das notificações. Sejam todos bem-vindos, sintam-se todos abraçados. Vamos lá, gente. Vamos dar um giro na Feira Livre de Brejão. Olha, gente, estamos aqui no mercado de carne aqui em Brejão, Pernambuco. Vamos saber o preço das carnes hoje, conversar com nossos amigos. É isso aí, vai deixando lá. Bom dia, Damião. Seguidor aí do canal Nordeste Maravilha. Deixo meu bom dia para todos os meus conhecidos através do canal. Deixo um bom dia para o meu irmão Foguinho lá no Rio de Janeiro, meu irmão Cosmo de São Paulo, no Janaína. Deixo um bom dia para o seu pai de Marcos Romero, toda a família dele que é meu freguês, sempre está acompanhando a música direto. Estou aqui, ó, trabalhando com minha carninha, vindo no meu porquinho. É isso aí. Todo domingo. Qual o preço da carne de porco, Damião? R$14,00, pai. R$14,00, gente. R$14,00. Olha aí, nosso amigo Damião. E hoje minha mulher tá vendendo leite. É que hoje eu tô aqui cortando meu porco. Ah, tá vendendo leite, né? Aqui domingo ela tá vendendo leite. Muito bem. Eu tô tendo, graças a Deus, eu sempre tenho. Tá certo, Damião. É isso aí. Vamos focar. Vamos focar. Deixa o like, gente. Deixa de inscrever no canal. E deixar o like pra eles. Toquem no sininho lá, que é pro canal só aumentar. Porque é através do fato. Quando a gente fala que o Nordeste Maravilha, ele divulga nosso mercado aqui para nós trabalhar, porque ele é nosso país. Isso aí. Não é isso, patrão? Não vou falar os versos nada, porque teve uma festa do Vila Nova, também recente, e quatro meses do irmão, mas vamos tentar dar a vida para frente, que Deus é maior, né? É isso aí. Deus conforta nós, né? Receba nossos sentimentos, viu? Em nome do canal Maravilha do Nordeste, em nome de todos os inscritos do canal, nossos sentimentos. Obrigado. A você e toda a família, viu? Fazer ação. É isso aí, Damião. Perdi a cabeça e toca a vida para frente. Verdade. Faz falta, mas estou com Deus. Verdade. Deus abençoe você e a família. Obrigado, Paulo. Valeu, Damião. Valeu, deixa aquele joinha lá, gente. Coração. Se inscreve no canal, compartilha os amigos aí. Valeu. Valeu, Damião. Obrigado. Tchau, tchau. Olha aí, gente, carne de boi aqui primeiro, aí gente, com nosso amigo Carlos. R$20,00 e a 18, coisa boa. 20 e 18, né? 20 e 18. Manda lembrança aí para Mato Grosso, a Manuel, o pessoal lá de São Paulo, minha família. Bom, é isso aí, um abraço para todos. Para todos os nossos seguidores inscritos no canal. Venha para cá comer carne, porque carne agora é barato. Tá barato, olha aí, gente, R$20,00, R$18,00. Promoção mesmo. É tudo na promoção, né? Valeu, boa. 220, foi bom. 220, arroba. 220. Olha aí, gente, 220. Isso é isso, foi, tá bom então. Valeu, meu amigo. Valeu, tchau, tchau. Meu amigo, Manuel, bom dia, tudo bom? Bom dia, Paulo, meu amigo. Tudo joinha? Estamos aqui pegando, tudo bem, graças a Deus. Olha, quero agradecer a você pela ajuda que você fez com a gente. Ajudou bastante com o Caldinho lá do canal. Com sucesso, graças a Deus. Beleza, Paulo. Mais uma vez, muito obrigado. Deus lhe abençoe sempre, Manuel. Você merece, rapaz, viu? E para nós, se Deus quiser, nós tiver vida, eu falei, Deus, se Deus vai quiser. Ser melhor ainda, meu amigo, viu? Se Deus quiser. Uma organizada, uma bem bonita e né, bem organizada, pessoal. Valeu, tá Manuel. Valeu, Manuel. Muito obrigado mesmo. Ô, Manuel, hoje a cartada fala quanto? R$20,00, meu amigo. R$20,00. R$20,00 de extra, gente. Olha aí. Carne de primeira. Carne de primeira. Com é o luxo. Olha, olha. Vamos cortar a carne. Olha. Entendeu? Desse jeito. Viu? Bem da qualidade. Quer mandar um abraço para a cidade do seu, cidade do seu canal. Entendeu? A Beto, a meu você, cunhado Regis, que foi embora já. Isso. Já está em São Paulo. Já foi. Já foi embora já. Um abraço para Regis. É. E estamos aí, meu amigo. Estamos na luta. Né? Valeu. É um abraço aí, Beto. Vai, Beto. Vamos por aqui, Beto. É, Beto é uma figura. É. É já aí, meu olho. Beto, volta, família. Volta para cá, Beto. Vai comer carne aí, ó. É isso aí. É isso. Valeu, Manuel. Um abraço. Valeu, até mais, se Deus quiser. Valeu, valeu. Olha o coentinho aqui no mercado de carne. Barato mesmo aqui. R$1,50. R$1,50. R$4,00. Muito bem. E o chorinho? Deixa o dedo do like. Deixa o dedo do like. E aí, meu chefe, tudo bozinho? Bom dia, mano. Como é que você tá? Tudo bem? Tudo bom. Rapaz, sim, amigo. Vamos levar o coentinho hoje, viu? Vamos levar o coentinho. R$1,50 de promoção hoje. R$3,00 dá R$4,00. Olha aí, tá vendo? R$4,00. Promoção, viu? É isso aí, valeu, meu patrão. Vem no mercado de carne, viu? E vamos deixar o like pra fortalecer nosso canal aí, viu? Muito bem, meu filho, muito obrigado, viu? Valeu, valeu, boa feira pra vocês. Então, valeu, valeu, valeu. Tchau, tchau. Olha aí, gente, seu Adamo tá vendo chuchu, extra, extra. A R$1,00 unidade. É R$1,00. É. Olha aí. É o tempero da galinha. Bom dia, seu Adamo, tudo bom? Bom dia, bom dia.
Esse aí você vai vir daqui um franguinho extra também. Vai estar na hora. O franguinho é quanto? Tá de novo. 12 reais, gente. Coisa boa aí. Matar hoje de manhã. Toda higiene e qualidade com nosso amigo seu Adelmo. É. E um abraço pra toda a família, né, seu Adelmo? Ah, Deus abençoe a mim e a sua também, né? Amém. E todo o Brasil, né? Deus abençoe tudo. Verdade, seu Adelmo. Pra toda a família. Valeu. Pois até domingo, se Deus quiser. Pessoal, igualmente. Tchau, tchau. Olha aí, pessoal. Você tá com o isqueiro sempre em casa, fraga. Bora trocar por um isqueiro cheinho. Não é isso, meu amigo Luciano? É isso aí, Então, deixar o isqueiro em casa seco não adianta. Trazer para trocar. Tem que trocar. Aqui é, né? A base de troca. Muito bem. Trocar o seco. O seco pelo cheio, paga R$2,50 e leva ele cheinho. Não é isso? É isso aí, Luciano. Um abraço para a Drica, Adriana, lá em Maragogi. Um abraço, Adriana. Isso. Abraço para Naldinho, seu irmão. Muito bem. Né? Nosso amigo Naldinho lá do... da lanchonete, né? Lanchonete que fica ali de frente ao o Hospital de Brejão. Muito bem, é isso mesmo. E um abraço para toda a sua família, viu? Obrigado, para você também. Valeu, Luciano. Valeu, um abraço para toda a família. Obrigado, e boa feira, você também. Valeu. Olha a cenoura, qual o preço da cenoura, Gabriela? R$6,00. R$6,00 a cenoura, gente. E a cebola? R$7,00 a cebola. Batata inglesa? R$9,00 a batata inglesa. E o tomate? Olha, faz R$4,00 o tomate tá extra. Vou falar com ela aqui, Gabriela, bom dia, tudo bom? Tudo jóia, Paulo. Tudo joinha, Gabriela, um abraço pra Marcos, viu? Obrigado. E um abraço pra toda a família, viu? Obrigado. É isso aí, gente, estamos na Feira Livre do Brejão. Venha fazer suas compras aqui em Brejão, Pernambuco. Olha aí o doce, gente, olha aí que maravilha. Olha o docinho aqui, extra, que qualidade de doce. Olha as cocadas, vários sabores, olha os bolos, deliciosos bolos, o fubá, e aqui ó, outros bolos também, bolo de milho, bolo de mandioca, bolo de trigo, e você sabe, a gente tá aqui com nossa amiga Sara. Bom dia, tudo bem? Tudo bom, Sara? Bom domingo pra você. Obrigado, bom domingo pra você também. Um abraço pra todo mundo que tá assistindo o canal. É isso aí, um abraço pra todo mundo, um abraço viu? Pra todo mundo. É isso aí, Sara. Valeu. Tchau, tchau. Viu? Obrigado. E aí, meu chefe, tudo bonzinho? Tá bom mesmo. Tudo bom. Um abraço pra Zé Rosa e toda a família. Obrigado. Um abraço pra você e todos os Valeu, meu filho. Valeu. Obrigado, viu? É isso aí, gente. Um abraço aí, o Darcy Silva, Maria Ilza, Praia Grande, São Paulo. Roberto Santos, o Rei do Brega. E Edilson, doutor das motos em Bom Conselho. Um abraço, meu amigo Edilson. E todos os membros do grupo aí do WhatsApp Notícias Doutor das Motos. Dizendo assim, sem faltar ninguém, não é isso, meu amigo Edilson? Um abraço. Grupo da Portuguesa Futebol Clube, um abraço. Tonho de Zuca, um abraço, meu patrão. Também um abraço para José Nelson. Elias Roberto da Conceição. Elias de Concílio, um abraço, meu patrão. Um abraço também para Joel e Daniel do sítio Boa Vista, em Miracica, Galeões. Um abraço, Joel e Daniel. Ricardo Veríssimo, meu patrão, e todos os familiares em Itacoaritinga, São Paulo. Jucimar e Caraguatatuba, Cícero Miguel de Vitória, Espírito Santo. Um abraço também para Valdenício Silva. Um abraço, meu patrão. Um abraço também para o nosso amigo aqui, Cláudio do Bairro, e familiares aqui em Brejão. Meu patrão, tudo bonzinho? Primeirinha, meu velho. Valeu, Zé. Obrigado. Amém. Muito obrigado. Um abraço também, Naildo, esposa Maria e Nayara, irmãos aí no sítio Caracol, em Brejão, um abraço. Ô, meu patrão, primeirinha, tudo jóia, volta. Oi? E aí, tudo bonzinho? E volta, meu patrão, você tá bonzinho? Um abraço pra toda a família, viu? Valeu, meu filho, valeu, tchau, tchau. É isso aí, olha lá, amigo Fernando, tudo bonzinho? Beleza, meu patrão. Primeira. Graças a Deus, Fernando. Coisa boa, estamos na feira. É importante, rapaz, fazer a sua presença. Um abraço para toda a família, bom, Fernando. Bom, obrigado, bom. Meu filho. Valeu, obrigado. Tchau, tchau. É isso aí, gente. Professora Cleide, família lá de Terezinha. Um abraço, Cleide, toda a sua família. É isso aí, gente. Vamos lá, vamos deixando o like, compartilhando com os amigos e familiares. A nosso amigo Bolacha. Nosso amigo Bolacha lá de Serra de Pedra tá por aqui. Bolacha, ô, meu patrão. Bolacha. Primeira. Primeira qualidade, nem vende a melhor ainda. Oh, que maravilha do Nordeste. É. Valeu, Bolacha. Valeu, tchau, tchau.
Meu irmão Beto e familiares, um abraço. Fabiano, seus filhos, seu Chico, Ana Cícera, Gonzaga e toda a família. Um abraço, Beto. Olha que maravilha tá hoje, Beto. E aqui, ó. Céu azul. Dia de sol, que maravilha, Beto. Graças a Deus tá tudo primeira por aqui. Um abraço. Evanildo, meu patrão. Evanildo Marques, um abraço. Mauro Carvalho e familiares, um abraço, Mauro. Luiz Almeida do canal 020, é isso aí. Luiz Almeida, um abraço, Luiz Almeida. Maria de Juliani, Maria de Gonzaga, um abraço. E familiares. Um abraço também da Júlia de Inácio. Um abraço de Inácio. Um abraço também para a Joelma do sítio Grotão. Vitanês e familiares no sítio Baixa do Imbé. Ô Luciano, tá bom, Luciano? Primeirinha, Luciano. É isso aí, nosso amigo Luciano de Maria Caetano. Gilson familiar do sítio Baixa do Imbé. Renata Caetano, Claudenice Amorim, Josenilda Ferreira. Um abraço. Um abraço também para Lourinaldo, Cristiano, Reinaldo, Roberto, Rogildo, Luiz Paulo e todos os familiares. Um abraço, Maria. Um abraço também para Walter e Marcel. Rosival Silva, um abraço. Nando Leandro, Manuel de Ló, um abraço. E aí, meu patrão do Joinha, primeira. Um abraço para toda a família. É isso aí, gente. João Cariolano e Manuel Cariolano, um abraço. Cícera Paz, de São Roque, um abraço, Cícera Paz. Um abraço. Abraço aí também vai para Nita e Nildinho, aqui de Brejão. Capitão e família, Mazarópica, na Maricena do Campo Oficial. Um abraço. Já vai, é bolacha? Já, bolacha, bora. Vai lá, Deus lhe acompanhe, viu? É, bolacha. Diga a Juarez que eu mandei um abraço para ele. A quem? A Juarez Cabeleireiro. Sim, Juarez, né? Aqui não serve agora. Eita danoso, senhor. Pois é, bolacha. Valeu, meu patrão. Valeu, bolacha. Valeu, tchau, tchau. É isso aí. Um abraço para a Jerusa, irmã de Solange. Tuinha, Giovanni e Cícero de Major Isidório, Alagoas, que estavam na cavalgada de Lagoa do Ouro ontem. Tudo bom? É isso aí. Um abraço para o pessoal que a gente conheceu ontem lá, na cavalgada de Lagoa do Ouro, que é a Tuinha. Tudo bom, Júnior? É a Tuinha, Giovanni e Cícero, de Major Isidoro. Alagoas, um abraço para toda essa turma boa que estava ontem na cavalgada de São Pedro, lá em Lagoa do Ouro. Obrigado pelo acolhimento, a gente foi muito bem recebido lá em Lagoa do Ouro, gente. Muito obrigado a todos os lagoadorenses. O vídeo está no canal, viu? O vídeo da cavalgada está lá no canal. A gente postou ontem, às 10 e pouco da noite. Um abraço também para Quitéria Cunha, São Paulo. Um abraço. Neto de Recife, Otaviano e Helena e familiares de Pichileiros no Instagram. Antônio Marina de Siqueira, toda a família Siqueira. E é isso aí, gente. Vai deixando lá que compartilhando com os amigos e familiares. É isso aí. Deixa o like. A nossa amiga tá por aqui hoje também. Como é que tá? Tudo bonzinho? Tudo bom, graças a Deus. Valeu, um abraço, viu? Olha aí nosso amigo Zezinho de Elias, bom dia, tudo bom? Tá tudo certo mesmo? Tudo certo, Zezinho. Aqui tá tudo primeira qualidade. É isso só aí, Zezinho. Só de boa mesmo, só de boa. Pode a cavalgada foi boa ontem, não foi? Foi primeira, graças a Deus, pai. Graças a Deus. A gente foi bem recebido lá em Lagoa do Ouro também. Graças a Deus, é verdade. Um abraço pra toda aquela turma boa lá em Lagoa do Ouro. Nós somos bem recebidos de tanto canto que a gente chega, não é verdade? É verdade. É verdade, verdade. A gente chega com respeito, com educação e é recebido em todo lugar, né? Com respeito também. Lá eu conheço muita gente, é mesmo que tá aqui. É verdade. Ali pra nós é assim. Beleza, pai. Valeu. Valeu. Um abraço pra toda a família, bom domingo, viu, Zezinho? Pra vocês também, Louro, e vocês, família todinha. Valeu, Zezinho, obrigado. Tchau, tchau. Tchau. Bom dia, tudo bom, meu patrão? Primeirinha. Tudo bom. Um abraço para Dona Eva, esposa de seu Louro, né? E Dona Maria. Mariquinha. Mãe do Sérgio da banca. É isso aí. Um abraço para toda essa gente boa que nos assiste. E um abraço pro senhor também. Estamos à disposição aqui. Obrigado. A nossa amiga aqui também, ó, tá pegando aqui as batatas. Qual é o preço da batata, chefe? A batata tá R$10. R$10. R$10, gente. Batata inglesa. E o tomate, hein? A tomate tá R$5. R$5 o tomate, é isso aí. O pimentão? Pimentão, R$1,50. R$1,50. O repolho? O repolho é R$8 o quilo. R$8 o quilo. Vamos ver o que mais aqui. Cebola? Cebola é R$10. R$10 o quilo da cebola. Vamos ver o que mais aqui. O abacaxi. Abacaxi é sério. R$7 o abacaxi. É isso aí, aqui na banca do nosso amigo Célio. Vem fazer suas contas. Preço e qualidade aqui do nosso amigo Célio aqui na Feira Livre de Brejão. Não é isso, meu patrão? Isso mesmo. Primeira. E ele tá ali.
Olha ele aí. É o Sérgio, rei. Tudo bom? Na paz. Na paz, graças a Deus. Valeu, meu patrão. Obrigado, rei. Então foi aqui. Valeu, valeu. Tchau, tchau. Valeu, meu filho. Tchau, tchau. Um abraço pra vocês. Tchau. Olha aí, gente. Olha o bolo de chocolate. Olha aí. E tem um detalhe. Tem um biscoitinho, né? Olha aí. Aqui também é o bolinho de... trigo. E também tem o bolinho de milho, de mandioca. Também tem um cafezinho, também tem um guaranazinho. E com a nossa amiga Ana Célia. Bom dia. Tudo bom, Ana Célia? Tudo bem, graças a Deus. Graças a Deus, Ana Célia. Ana Célia tá... recebe encomendas, pode fazer suas encomendas. Na hora, pode fazer de doces, salgados. Doces, salgados em geral. Tá vendo aí, gente? Ligue pra ela, faça suas encomendas, que ela tem aquele preço especial. Não é isso, Ana Célia? Na hora. Isso aí, diga aí seu número. Chegou na hora. Diga aí seu número e telefone. 981-51-84-59. Isso aí. Ligou, chegou. Valeu, Ana Célia. Tchau, tchau. Tchau, obrigada. Olha aí qual o preço do inhame, Ica. Banana R$5 a dúzia. Banana R$5 a dúzia e macaxeira. Macaxeira 3,10. 3,10 é com o nosso amigo Ica. Tá por aqui, né, Ica? Primeirinha. E aí, chefe, tudo bom? Olha aí, gente, olha a macaxeira. Hoje não tem batata doce. Tudo bom, Fábio? Não tem mais, não. Acabou, foi? Não trouxe hoje, não. Trouxeram, não. E foi? Eita, eita, maninha, hoje não tem batata doce não, maninha. É isso aí, gente, vai deixando lá de compartilhar com os amigos e familiares. Maravilha do Nordeste, a Feira Livre do Brejão, dia 30 de junho de 2024. Vou botar um temperozinho aqui, olha. Temperozinho, uma cebolinha. Vou botar no peru do São Pedro. Já passou São Pedro mesmo. É, mas essa semana... essa semana é São Pedro. É São Pedro, é verdade. É isso aí, Carlos. Carlos, tudo de tempero, para-chás, tem tudo aqui, né? Tem, para-chá, tem o louro, tem a cena, tem o boldo, tem o alecrim, tem o temperozinho, o alhozinho, as papicazinhas, tem o pega-marido, pega-esposa. É isso aí, gente. Ó. Tudo que precisa tem, né? Apesar que a gente tem por aqui, velho. Tem aproximar. O que aqui nessa boca, moço, que eu escutei? Pega marido, pega esposa, pega amante, viu? Chimichurro, ré do guedo, deixa eu sair de perto daqui. Daquele que você tá com aquele, com esse daqui, ó. O Daniel, nosso agora. Amigo aqui. Levou aquele pega marido que ele sempre... Tô corre. Fora! Isso não, tá doido. Aqui tem o leite, tem leite pra fazer o migal do menino. Olha aqui, fazer o migal do pega mulher. Pega mulher, velho. Eita, cadê o pega mulher que é esse aqui, tem aqui, é diferenciado. É, o pega mulher também. É, e naquele tá pega marido, eu tô fora! Que isso, rapaz! É isso aí, Damião, valeu, Carlos! Valeu! Deixa eu mandar um alô aqui pra Estela. Dona Maristela tá ali de boa. Bom dia! Tudo bom? Bozinho! Aguenta, café! É isso aí! Nosso amigo ali, ó, capitão! Capitão lá do canal Amanhecer do Campo Oficial! Capitão, tá bom, capitão? Café. Tá bonzinho, capitão? Isso aqui é óleo. Primeirinha, como é que tá? Primeira qualidade. E aqui é o quê? Valeu, vai. Um abraço pra toda a família, viu? Adoçante. Encontrei com o Mazzaropo logo cedo. Foi, né? Foi. Não sei não, isso aí. Qualquer dia estamos aí gravando aí. Não, nós vamos. Vamos desenrolar. A gente qualquer dia dessa estamos lá no Jacaré. Vamos marcar pra dar uma gravaçãozinha lá. Vamos lá. Vamos fazer uma resenha, né? É isso aí. Valeu, capitão. Bom trabalho. Valeu, meu filho. Tchau, tchau. Olha as delícias aqui de Brejão. Bom dia, tudo bom? Bom dia, tudo bom? Bom dia, tudo bom? Bom dia, tudo bom? Graças a Deus. Olha aí, gente, olha os beijos e as tapiocas. As delícias aqui da Feira do Vinho Brejão. Olha também um pé de moleque. Tem pé de moleque, sim. Olha aí o beijozinho de goma. Olha as massas.
também tem o coco ralado. E o nosso amigo Paulo, bom dia, Paulo. Bom dia, na medida. Na medida, meu patrão. Graças a Deus. Os nossos amigos aqui esperando aqui nesse. Como é que tá? Tudo bonzinho? Tudo bem, graças a Deus. Você tá bem? Tudo bem, graças a Deus. Obrigado, viu? Me diga uma coisa. É de primeira ou não é aqui a tapioca e o beiju? De primeira, mesmo. Verdade, verdadeira delícia, né? De qualidade, é isso aí. Valeu, um abraço, viu? Valeu. Nosso amigo Naldinho chegando por ali, rapaz. Eu já mandei um abraço pra você, com seu irmão Luciano ali, viu? Um abraço pra toda a família, Naldinho. É isso aí, meu patrão. É isso aí, pessoal. Vem comprar seu beiju, seu... beiju, a tapioca, o docinho, mas docinho hoje ele não tem não, a massa, enfim, venha fazer suas compras aqui com o nosso amigo Paulo e família. Valeu, Paulo, um abraço. Valeu, obrigado. Chega aí, pessoal, vamos chegando, chega aí com o nosso amigo Tata aqui em Brejão. Oi, tá dando um chapéu bonito aqui, né, Tata, meu patrão? Como é que tá, Tata? É isso aí, bom dia, tudo bem? Tudo bom, Tata? Graças a Deus. Olha aí, Tata, dia de sol hoje, que maravilhoso, graças, né? Graças a Deus. E um abraço pros meus irmãos lá de Baté. A Petrúcia Baixo do Imbé, a prima dele, que eu sei o nome dela. A Morena. A linda Leis, a linda Leis. Qual é o nome da Nita? Um abraço pra dona Nita. Isso. E pra todos que assistem, e assistiu, olha, deu um discurso muito bom. Olha aí, tá vendo aí, gente? Só alegria. Valeu, valeu. Vamos mostrar aqui, cara. Vamos entrar na loja aqui. Olha aí, gente. A variedade tá aí. Aí, vou mostrar aqui, ó. Hoje vamos mostrar mais a parte de brinquedos, né? A gente sempre tá mostrando várias coisas, vamos mostrar brinquedos, olha aí. Olha aí, galerinha. Vem pra aqui, pro nosso amigo Tata, olha aí, ó. Quanta variedade de brinquedos, aí, ó. Brinquedos. Olha aí, peça ao papai e a mamãe pra vir aqui fazer uma visita ao nosso amigo Tata, que fica de frente ao Banco do Brasil, pertinho do nosso amigo Fernando. Vem comprar os brinquedos, olha aí. Tá, aqui, tá vendo aqui, ó. Também tem... lanternas, todo tipo de lanternas, olha, todos os tamanhos. É isso aí. É do nosso amigo Tata. Aqui em Brejão, Pernambuco. Seu Antônio, bom dia, seu Antônio. Tudo bonzinho? Primeiro, seu Antônio do Pastel, agora do caminhão, meu patrão. Bom dia, bom domingo para o pessoal do Canal Maracanã. Um abraço. É, esse aí é o caminhão, cara. Ô Marisa, tudo bom, Marisa? Tudo bonzinho, um abraço para toda a família. Olha os meninos por ali também. Dona Neide, tá bom, Ioninha? Tudo bem, meu irmão. Graças a Deus, viu? Graças a Deus. Deus abençoe nós todos. Amém, né? Amém. Olha aí, gente. Deliciosos pastéis aqui em São Antônio e Dona Neide e Damião. Valeu, seu Antônio. Olá, olha aí. Padre, bom dia. Bom dia, Lúbia. Tudo bom? Tudo bem, meu filho. Graças a Deus. Graças a Deus. Um abraço para toda a família, Lúbia. Obrigada, amor. Sempre todos os domingos nos assistindo, né? Com certeza. Ó, e tem o um vídeo da cavalgada de São Pedro, viu? Tá lá no canal. Confira lá depois, viu? Muito bem. Tô aqui acompanhando na minha prima querida, que eu amo. É isso aí, Ana Luna. Ana Luna, adoro ela de coração. Obrigada. Estamos juntos sempre, até o fim da nossa vida. Isso mesmo. Deus abençoe, Fábio. Faça um bom trabalho para você. Obrigado, Lúbio. Um abraço, viu? Tchau, tchau. E chegamos aqui no nosso amigo seu Manuel. Bom dia. É, bom dia. Tudo bom, né, seu Manuel? Tudo bem, graças a Deus. Graças a Deus. É. Aqui ao lado está nosso amigo aqui, primo dele, seu novinho. Novinho. Bom dia, seu novinho. Tá bonzinho? Bom dia, viu? Bom dia. Daqui a pouco nós vamos mostrar seus produtos, viu? É verdade. E aqui do nosso lado também está nosso amigo Deda. Bom dia, Deda. Tudo bom? Beleza pura, meu filho. Graças a Deus. Um abraço pra toda a família, Luizinho, toda a família. Obrigado, ali é meu irmão adorado. É verdade. Luizinho é nosso. Um abraço, viu, Deda? Com certeza, obrigado. É isso aí. E seu Manel, como é que tá as coisas? Primeira? Tá bom, meu filho. O senhor, como passou as festas juninas? Passei bem. Muito bem maduro. Eita, que maravilha. Festa, né? Festa. E a gente estamos aqui, mostrando aqui para o povo da região ver, né? Verdade. É verdade, seu Manel. Graças a Deus, né? É. E os amigos, mas olha, mas nosso amigo Marcão, Marco, sim. Não aparece mais não, ô Marco. Deixou um grande saudade pra nós, né? Mas ô Marco. Já chegou lá, Deus abençoe, né? É. Seu Chico também, que a gente boa as coisas dele. Isso, seu Chico, dona Cissa, Beto. Pois é. Um abraço, Beto, Fabiana e toda a família aí em São Paulo e aqui também, em Brejão. Um abraço, meu irmão Beto, tamo juntos, né? Ah, é. E nosso amigo Marcão aí, Garanhuns, isso. Né?
E Samuel? Tá falando de vereador, ele tá lá correndo, né? É verdade, mano? É verdade. Um abraço pra ele. Um abraço, né, pra ele. É, e boa sorte pra filhinha dele, né? Nunca mais ele veio beber uma temperada. Mas tá vendo aí, ô Marcos, a temperada tá por aqui. É. Ô meu chefe, tá bom. Um abraço pra toda a família, Dona Maria, que eu vi ela agora ali. É. Eu vi ela agora há pouco ali, ela tá por ali. Um abraço pra ela, viu? É. É isso aí, gente. É. Pois é, Samuel. Vamos esperar nosso amigo Marcos aparecer. É verdade. Um abraço também para Alfredo, né? É. Alfredo, seu Genésio. Pois é. Um abraço a Dominícia lá no Mato Grosso, que tá assistindo sempre. Um abraço pra seu Ulisses, que mora na Mato do Mé, né? Seu Ulisses. E aquele pessoal bom ali da Mato do Mé, né? Eita, Mato do Mé, um abraço, gente. Boca da Onça, que é encostado no Lucinho, que era do meu avô, né? Isso mesmo. Aquilo ali são pessoal, um servo de Deus ali. É verdade. É. Graças a Deus. Alfredo, rapaz, de Serra de Pedra, né? É, Alfredo. Eita, gente boa. E o cunhado dele que tem que vende verdura ali, subindo ali pra rua, Amélia Pereira dos Santos. E graças a Deus. É isso aí. Pra ele, né? É. Dá uma boa sorte. É verdade. É. Um abraço para aquele povo de Itagameleira, Barra de Lama, né? Isso. É, que são gente da gente mesmo. É verdade. É verdade. E um abraço também para Ricardo lá, né? Da rua Tancredo Neves. É, Ricardo. Da rua do seu Manuel. A gente tá mostrando todo jeito. Pode chegar lá que ele esteja nova. É, o cara é topado. Ali a gente tá, gente. Ricardo Veríssimo e família também em São Paulo. É. Um abraço para todos os nossos inscritos. Né, seu Manuel? Mas, seu Manuel, um abraço. Beleza. Até domingo, se Deus quiser. Viu? E um abraço para Félix Soldado, que mora no Porto do Nubi. Eita, um abraço, meu amigo. Bota eu no YouTube para eu sair todo. Muito bem. Um abraço, meu amigo. Coisa boa, Que maravilha. Um abraço para ele e uma boa sorte para ele e a família dele, né? Amém. É isso aí. Um abraço, Deda, meu patrão. Muito obrigado, meu. Valeu. Amém. Valeu pela família todinha. Amém. Muito obrigado. Lembrança Loura, que estava. Meu amigo velho. Muito bem, Dede. Um pai meu ali. Obrigado, viu? Então, valeu. Um abraço para Cícero e Dona Bela, né? Que mora em São Paulo, né? Cristina, minha prima. E Deus abençoe ele lá, que eles estão lá e estão ouvindo a gente falando em toda a região e em toda a Grécia Meridional. E nós estamos aqui, né? Devagarzinho o Brasil vai melhorando devagarzinho, né? É verdade. É uma beleza, a gente não pode deixar de adorar sua terra onde nasceu. É verdade. Nossa terra maravilhosa, nossa querida Brejão. Então, seu Mané, um abraço. Obrigado. Tchau, tchau. Tá bom. Bom dia, seu novinho, tudo bom? Bom dia, tudo bem. Tudo bom, seu novinho tá vendendo suas plantas aqui, né? Estou aqui em Brejão. É isso aí, um dia maravilhoso hoje de sol. Então, um dia de sol muito bom. Muito bom. Graças a Deus. Estamos aqui em Brejão novamente. Novamente. Estou aqui na Feira Livre de Brejão. É, vamos mostrar aqui, né? Olha. Bem, vamos mostrar à vontade. Olha aí. Esse é um pé de laranja. Pocã. Seu novinho, esse pé de laranja pocã, tá de quanto? Barato demais. R$15. R$15. Olha, esse outro é laranja pocã também, não? Pocã também. Tô também. R$15. Essa é a Bahia. Esse é a Bahia. Laranja Bahia. Esses aqui são os pezinhos de? Ah, palmeira. De palmeira. Tá de quanto peça de palmeira desse? Palmeirinho barato, é R$40. R$40, olha. Lindo pra você enfeitar sua casa, sua sala, seu jardim. Aqui é um pé de planta. Esse pé de... Essa aí é um crote. Um crote, né? Um crote. Qual o preço desse? Barato, R$20. R$20, vamos ver o que tem mais aqui. Isso aqui é a jabuticaba, né? É, jabuticaba. Qual o preço? Ele é de 50, faz 40. Olha aí. Preço então, bom, viu? Preço ótimo. Isso aqui é os pés de mamão Havaí, né? Mamão Havaí. Qual o preço? É barato, R$5. Assim. R$5, quem mais por aqui? E aqui o coqueiro. Olha o coqueiro, gente. O coqueiro é barato, R$10 hoje. R$10. Promoção, com o seu novinho aqui. Tem preço e qualidade. Pode vir aqui conferir. Na semana lá em Garanhuns, bem pertinho lá da Narciso. Narciso. Né? É isso aí. Pode, se pode, você quiser uma planta e aí não procurar, tiver, ele providencia. Nós arruma encontra. Na hora. Arruma, viu? Na hora. O freguês se interessando, nós se não arrumar no momento, pode arrumar uma semana, quando ver mais chega. Isso, tá vendo aí, gente? Então procure nosso amigo novinho. Muito obrigado. Aqui em Brejão ou lá em Garanhuns. Garanhuns. É isso, novinho. E vou mandar um alô para meu irmão, em Arapiraca, Reginaldo. Um abraço, Reginaldo. Se Deus quiser, logo estou lá em Arapiraca, na residência dele. Vou mandar um abraço para Zé Cícero, para Fernando, que é meu sobrinho, a esposa de Fernando. Mando um abraço para ela.
E logo, se Deus quiser, nós estamos indo. Muito bem. Que Deus abençoe e um abraço para o meu irmão que mora em São Paulo, João. João e Cristina, que é minha cunhada. Um abraço. E um abraço para a Lurdinha, que é minha irmã também. Um abraço. Temos sobrinho lá em São Paulo. Muito bem. Que Deus abençoe todos. Amém. Um abraço para todos. Valeu, seu novinho. Obrigado, meu irmão. Até o próximo domingo, se Deus quiser. Tchau, tchau. Obrigado. Oi, Graça, bom dia. Oi, Fábio. Bom dia para você e para todos que curtem o canal. Que bem, isso aí. Nós estamos aqui de novo. Dia maravilhoso hoje, né? É, dia maravilhoso de sol, vim comprar bermuda, que tem muita. Tem muita bermudas, é. Olha aí, ó. Olha aí, gente. Que maravilhas. Tem bermuda, tem casaco, tem calças. Olha aí, ó. Tudo que você precisar tem aqui. É verdade. E chegou aqui, assistiu o canal, tem aquele desconto, né? Assistiu o canal, tem aquele desconto. Isso, exatamente. Olha aí, mais shorts por aqui também. Vem aqui. Ia fazer uma visita, fazer suas compras com a nossa amiga Graça. Tinha esse compromisso, né? Conversar, bater um papozinho, né? Bater um papo para nós, assista o canal, compartilhe. É verdade. Um abraço para nossa amiga Nita. Um abraço para minha irmã no Salvador, que assiste o canal e compartilha. A minha amiga Nívia na Bahia também. E para todos que curtem o canal, né? Muito bem, realmente, muito bem, obrigado. Abraço Nita e Nildinho aqui de Brejão, né? É. Nossa amiga Nita, um abraço. Um abraço para Nita e para todos que curtem o canal, né? É verdade. Então, valeu. Valeu, até domingo. Se Deus quiser, Graça. Tchau, tchau. A nosso amigo Nando. Bom dia, Nando. Bom dia. Tudo joinha? Beleza. Olha aí, receba os parabéns nosso do canal Maravilha do Nordeste. Parabéns, feliz aniversário, viu? Aí, não é isso, Lúbia? É isso mesmo, Fábio. Ô, Lúbia. 47 anos, graças a Deus. Ficando mais novo. Vivendo e achando bom. Ficando mais novo, vivendo e achando bom. Deus abençoe ele. Dê muita saúde, paz, amor e alegria. E eu quero mandar uns parabéns. Um abraço para minha família lá de São Paulo. É Léo e Tânia, meus primos lá de São Paulo. De boa pra eles lá, gente boa ali. Um abraço pra eles todos. E eu tô mandando um abraço especialmente pra meus dois filhos, Willis, Luan, Adriele, Noé Filho Mafustero, Eloise, minha neta de coração, muito, adoro eles. Muito bem, um abraço. E mais uma vez, feliz aniversário, Nando. Oh, obrigado. E pra minha prima Ana, Lana, que aqui é meu anjo, meu tesouro, adoro ela e adoro você, toda a família. Obrigado, obrigado. Você, um abraço pra vocês, viu? Tchau, tchau. Olha aí, pessoal, você está à procura de uma F4000 arrumada e você vai encontrar aqui, olha. F4000, ano 90, para vender. Olha aí. Você que precisa de um caminhão para trabalhar, fazer seus fretes. Já está aqui, ó. Uma F4000, primeira. Olha, já vai com esse baú aqui. E vamos lá, vamos mostrar aqui. Olha aí. Diga mesmo. Olha aí, pessoal. Entre em contato aqui, ó. Tem mais informações. O ano dela é 1990. Ela é um baú, né? Tem um baú, né? É um baú, gente. Carroceria. Mas vai vender com tudo, né? Vou vender com tudo. Isso aí, ó. Vai vender com tudo, viu? É isso aí, ó. Uma ótima oportunidade, viu? E o preço? 50. Olha aí, gente. 50 mil reais. E você, a quem se interessar. Isso, ainda tem o precinho, não é isso? Se interessou, ainda tem o precinho, viu? Então, você está à procura de um F4000 para trabalhar. Ganhar seu dinheiro, você encontrou. Ligue para o número 87-981-26-3675. É isso aí. Nando, alô, bom dia. Pessoal, bom dia. Tudo bomzinho, Fernando? Bom dia para todo mundo. Domingo ensolarado, bonitão. Dia maravilhoso hoje. É isso aí, Fernando. Vamos lá, Fernando, as variedades de touquinhas. Mas o frio. Mas o frio é à noite, aí, viu? Vai escola também. Isso, à noite de manhãzinha é muito frio. É. Quero pegar, comprar touquinha, gente. Olha aí. Chega pra cá. Aqui as calcinhas. Olha que variedade. Olha, aí, chegou modelo novo. Essa aqui eu não tinha. Olha, é modelo novo. Essa aqui chegou ontem. Chegou ontem, essa aqui. Tá vendo aí? Chegou essa ontem. Tá de quanto, Fernando? Essa é promoção, 6 conto. É. 6 reais. É olha. Barato e é boa. Olha aí. Boa, mesmo. Tem todas as cores, né? É. Monta aqui, chega pra cá. Olha aí, gente. Tem um montão. Tem um montão aqui. Vem domingo. Domingo ainda tem. Ainda tem domingo. Olha aqui mais calcinhas. Aqui são cuecas.
Olha aí as cuecas. É, ainda tem cueca, ainda tem meia. Tem meias. Sutiã. Sutiã de senhora, sutiã de bojo. Olha aí, ó. Ah, ainda tem boné. Vem pra cá. Vem pra cá. Essas aqui que são as meias. Bem. É, essa aí eu vendi uma. Olha. Bem fofinha. Bem fofinha, gente, olha. Bem fofinha, tá aí. Essa é quentinha. Excelente, excelente. É. Vamos aqui, vamos dar a volta aqui. Os bonés bonitão. Os bonés aí. Bonitão, é. Olha. Eita. Coisa bacana. Primeira. Olha, olha aqui. Esse tá lindo, tá? Afogado, esse tá lindo, tá? Tá lindo, tá lindo. Extra, extra. Vamos pra cá, tem mais meias por aqui. Vamos mostrar, vamos mostrar. As manguinhas de braço. Aqui, ó, mais bonés. Shorts, lindo shorts. É. Mais touquinhas por aqui. Olha aí. Mais bonés. Agora isso aqui tá bonitão também, ó. Tá lindo. Bem estiloso isso aqui, ó. Shorts. É isso aí, ó. Calça de trabalho. E o meião. Os meiões, é, olha aí. Bacana. Extra, extra. Tem ele assim, tem ele um meião mesmo também, grandão. Tem um meião, né? Tem. Tá vendo aí, gente? Vem pra cá. Vem fazer a visita da Fernanda aqui e fazer suas compras. É isso, Fernando? É isso aí. Até próximo domingo, se Deus quiser. E até domingo. Um abraço pro Galego que tá saindo aqui do Rio hoje. É isso aí. Mas pra semana ele tá aqui. É isso aí. Ô Galego, eu vi que você chegou uma mensagem sua aqui, ainda não dei uma olhadinha, mas daqui a pouco eu olho. Valeu aí, até domingo. Mas valeu pra ele, um abraço pra Galego das Sandálias. E até domingo, se Deus quiser. Domingo ele tá aqui com a gente. É, domingo tá. Valeu, Fernando. Valeu. Estamos aqui na SBN Info, em Brejão, Pernambuco. A sua loja de variedades e equipamentos de informática. Bom dia, Ria Luna. Bom dia. Bom dia a todos do canal. Vocês, mais um domingo, mais uma feira, estamos aqui mais uma vez. É isso aí. Lembrando a todos que a loja física aqui está localizada ao lado dos Correios em Brechão, Pernambuco, e também tem a loja... Na loja online. Online. É só acessar o site sbninfo.com.br, você tem acesso à nossa loja. Temos no Marketplace também, Shopee, Mercado Livre, Magalu, entre outros. Você pesquisar lá, você encontra a sbninfo e pode fazer sua compra por lá também. Vemos para todo o Brasil. É isso aí. Muito bem. Preço, qualidade é na SBN. Em Brejão, Pernambuco. Valeu, Ria Luna. Valeu, um abraço. Bom domingo pra vocês. É isso, bom domingo pra todos. Para Fábio Adriano e Silva Nag também. Tchau, tchau. Então, pessoal, agradecendo a todos que nos assistiu até aqui. Obrigado você que deixou o like, compartilhou. Você foi novo no canal, chegou, se inscreveu. Muito obrigado, gente. Fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Um abraço.